بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه اجمعين ثم أما بعد نشكر كريدوز e no يا معدوز أرموش كنتنواموز أفلار دو أمانة أمانة اللي يلدادي الله أمانة أكيلك الله سبحانه وتعالى نوش الله سبحانه وتعالى فالا نسغراد القرآن يا أيها الذين آمنوا أوفوش فيج مسلمانوش كوند الله يا أيها الذين آمنوا شمتنسون دي توضو كل كيه مسلمانو يا أيها الذين آمنوا Oh, vós crentes muçulmanos, لا Allah, não traiam Allah, o e o seu mensageiro, não traiam a causa de Allah e o seu mensageiro, ou تخونوا traindo aquilo que, é, aquilo que vos foi confiado, que é vosso amana, o antum ta'alamun, vocês sabendo que estão traindo Allah subhanahu wa ta'ala.

Aquele que for confiado alguma autoridade sobre os muçulmanos, qualquer que seja essa autoridade, seja Imam de masjid seja Muazim de masjid seja ser presidente de masjid, seja qualquer autoridade que você possuir dentro do Islam sobre os muçulmanos. Rajulan. E você escolhe um homem, qualquer que você vê. وهو يعلم وهو يجد من هو اصلح في المسلمين enquanto ele encontra no meio dos مسلمان alguém que seja melhor para este assunto para tratar desse assunto sobre os مسلمان numa outra narração de imam al-Haythani يو رحمه الله تعالى imam al-Tabarani يو رحمه الله تعالى o profeta صلى الله عليه و سلمى ele disse و هو يعلم Enquanto ele sabe que no meio dos muçulmanos existe alguém apropriado para esse cargo, alguém merecedor dessa função, e ele faz outra coisa. E ele desvia a pessoa que é Allah subhanahu wa ta'ala e o seu Rasul sallallahu alaihi wa sallam... Ordenaram ou escolheram para aquela função e ele vai procurar uma outra pessoa e põe para aquele cargo. E Rasul, sallallahu alaihi wa sallam, ainda aumentou e disse: Enquanto vocês sabem que ele melhor conhece o sagrado Al-Qur'an, o e ele melhor conhece a sunna do mensageiro de Allah, Allah, então essa pessoa traiu Allah. ...e o seu mensageiro... ...e todos os... muçulmanos no gerais, ...Islam... ...não é uma propriedade limitada de ninguém... ...Islam... ...é de Allah... ...o que rege no Islam é Allah... ...e o seu Rasul sallallahu alaihi wa sallam... ...as escolhas... ...são feitas pelo grado de Allah... ...e o seu Rasul sallallahu alaihi sallam... ...e nós... muçulmanos hoje... Quando andamos nas mesquitas, encontramos presidentes escolhidos, eleitos para tomarem conta de uma mesquita. Presidentes que nem Salat fazem, nem Quran fazem. Em dias de fim de semana, encontras eles bêbados. Quem escolheu esses homens para tomarem conta de mesquita? Isso é uma traição para com Allah o seu mensageiro Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, e é uma traição para todos aqueles que são muçulmanos. Allah subhanahu wa ta'ala disse para os crentes muçulmanos, Ya ayyuhal ladhina amanu, ouve oh, os crentes muçulmanos, la tahunullaha wa rasulah, não traiam a causa de Allah e o seu Rasul sallallahu alaihi wa sallam amanaticum, traindo aquilo que é a vossa responsabilidade, aquilo que vos foi confiado por Allah e o seu Rasul. Este din. este din pertence a Allah e o seu Rasul. E mais ninguém, ninguém tem autoridade sobre esse din além de Allah e o seu Rasul. Escuta do do mensageiro de Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam إن كنت رسول دين مسلم رحمه الله تعالى أي حديث سيدنا عائشة رضي الله تعالى عنها سيدة عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها إلى ديسي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في هذا البيت أستمع إلى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم يقول في هذا المنزل سبلكة من رسول الله من كان أفضل أن يعرف سبلكة من الله ومع سبلكاته رجل الله رجلته رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اللهم أَوَاللَّهُ من ولي من أمر مسلمين شيئا أكل كي تمار اوتوري Aquele que tiver responsabilidade para qualquer assunto dos muçulmanos, você que é pai, você que tem autoridade diante da sua família, saiba que essa sua família é muçulmana. Você que está Como autoridade, quem é a autoridade de muazzin? Você que tem autoridade de imam? Você que tem autoridade de presidente de masjid? Você que tem autoridade sobre qualquer muçulmano? Allah, oh Allah min Amr Ummati Shayah, aquele que tiver autoridade sobre qualquer autoridade sobre o meu povo, Fashaq e ele, no exercício da sua autoridade, maltrata os muçulmanos, humilha os muçulmanos, oprime os muçulmanos, usa a sua força, você usa a sua força para tratar mal os muçulmanos. profeta sallallahu alayhi wa disse, Fashak kibihim, ou fashak ki'aleihim, trate mal a ele também como ele tratou meu umad. Allahumma... oh Allah. Manwaliam min Amri Ummati Sheia, aquele que possuir alguma autoridade sobre o meu povo, qualquer que seja a autoridade, fará faqabihim. E ele no exercício, no cumprimento dessa sua autoridade, é bondoso para com o meu povo. Então, oh Allah seja bondoso para com ele. Se você trata bem os muçulmanos, Allah irá te tratar bem. Se você trata mal os muçulmanos, Allah irá te tratar mal. Muita coisa pode acontecer na vida, muita coisa te acontece na sua família, muita coisa te acontece naquilo que é sua saúde ou qualquer lugar. Você não sabe de onde vem. Se for de bom. Enquanto você tiver autoridade sobre o musulmano a tratar mal, Allah irá te recompensar com o mesmo mal. Se você tiver alguma autoridade sobre o musulmano, o de Rasulullah, e tratar bem eles, Allah irá te recompensar com o bem. Vou falar só este último hadith. O nosso grande Amirul Mu'minin, Omar ibn Abdelaziz, rahmahullahu ta'ala, ورضي الله تعالى عنه وأرضاه أن صرت جوفرنادور دي أمر ابن عبد العزيز رحمه الله تعالى ورضي الله تعالى عنه وأرضاه اللي يرى جوفرنادور دي دي خرسان يلي اسكرب يوم ما كارتا أمير المؤمنين عُمَرُ بْنُ عبد العزيز يلي ديسي يا أمير المؤمنين أولي دردوش أستأذنك أو تي بيسو أو بيسو Eu te peço para que me autorize a usar a força da espada e a força do chicote para o povo de Horasan, fá-los pois esse povo de Horasan não é solíhá-los, mas com a força do cinto o som nada irá melhorar a situação deles eles não se endireitarão senão pela força da espada e do chicote. Há muita gente hoje que pensa que é a força do chinelo na sua casa, a força do cinto. Há muito patrão hoje que pensa que é a força da palavra. Há muita gente hoje que tem autoridade, que pensa que com força ele consegue ganhar algum êxito sobre o muçulmano. Seguido na Omar bin Abdulaziz. Escreveu uma carta em resposta desse seu governador de Kurasan. Ele disse: Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Em nome de Allah o Clemente, misericordioso. bin Abdulaziz. Carta de Umar bin Abd aziz para você. Primeira coisa que eu digo: Allah Que Allah repugne essa sua opinião dentro dos muçulmanos. Hum, saiba que os muçulmanos haqq Saiba que o musulmano, a única coisa que ele precisa é justiça e verdade. O musulmano tem que ser tratado com justiça e verdade. Nada irá melhorar a situação dos musulmanos se não for justiça e verdade. E tira isso, espalha essa. Essa é a nossa teoria. Espalha isso no meio deles. Espalha que somente com a justiça e a verdade é a nossa salvação. O Alam, saiba, Allah. Na verdade, Allah. Allah jamais apoia as ações daqueles que são pecadores. Este é o nosso Islam Aquele que quiser aceitar o Islã, que se comporte como muçulmano. Aquele que não quer aceitar que não seja muçulmano. Os meios são proporcionais aos objetivos dentro do Islã. Se o objetivo é atingir algo lícito, então que os meios sejam lícitos. Se você quer cuidar da sua família, se você quer educar a sua família islamicamente, então use. Meios lícitos para isso de Allah e o seu Rasul. Se você é patrão, se você qualquer coisa tem autoridade, quer comer halal, não significa que você tem que humilhar, tem que menosprezar, tem que pisar as pessoas. Você dizer no fim: Alhamdulillah, wa saqana, wa muslimin Enquanto o meio que você usou para essa comida chegar aqui é um meio sujo. Haram. Usar meio sujo para atingir objetivos lícitos. Este é o nosso islam. Começa tudo lícito, termina com ato lícito. Se você que é governador, acha que tem que fazer algo de bom dentro do islam, o meio que você deve usar é justo e com a verdade. Fora disso, haram. Por mais que a coisa seja bonita no fim, se o meio usado for ilícito, haramun, que Allah nos faça não traidores de amana de Allah e o Rasul e trairmos o nosso próprio amana que Allah nos confiou. Wajihakum Allah khair.